meu nome é Bruno Cerosi, eu sou aluno de doutorado na Universidade do Arizona, no departamento de Soil Water Environmental Science. Eu trabalho com aquaponia, que é a integração entre produção de peixes e produção hidropônica de plantas. Eu sou original de José Bonifácio, São Paulo. Minha família vive lá em José Bonifácio, que é perto de São José do Rio Preto. Eu sou formado em Engenharia Agronômica pela Escola Superior de Agricultura Luiz de Queiroz, da USP. Eu também tenho mestrado pela mesma universidade em Ciência Animal e Pastagens. Meu nome é Camila, eu sou de Jundiaí, São Paulo, sou estudante de mestrado de Engenharia Ambiental. No Brasil, eu estudei Engenharia Ambiental na Universidade Federal de Itajubá e agora eu estou trabalhando com degradação de compostos nitroaromáticos e compostos explosivos. Meu nome é Maurício Marques dos Santos, eu sou natural de Curitiba, Paraná. Eu sou químico formado pela Universidade Tecnológica Federal do Paraná. E eu trabalho aqui na Universidade da Arizona, eu estou no meu segundo ano de doutorado no Departamento de Engenharia Ambiental, trabalhando principalmente com contaminantes emergentes e na interface de química e engenharia ambiental. Aqui no verão é realmente quente. Para gente que é do Brasil, acho que é um pouco complicado lidar com esse calor. Mas tem outras coisas muito bonitas. A cidade é muito linda. Para quem gosta de natureza, tem muitas opções de lazer. Você pode visitar as montanhas. E eu acho que o que é interessante sobre a Universidade do Arizona é que tem muitas pessoas de muitos países diferentes, então você vai ter a oportunidade de conhecer muitas culturas, de ver gente do mundo inteiro, e as pessoas em Tucson são muito receptivas. Para mim, a adaptação não foi complicada, porque desde o primeiro momento aqui eu consegui fazer vários amigos, conheci muita gente, e também tem a cultura mexicana, que é muito forte aqui, que é um pouco mais parecida com a nossa cultura no Brasil. Eu acho que isso facilita bastante a nossa adaptação aqui. É que o custo de vida em Tucson é muito baixo comparado com outras cidades dos Estados Unidos. Então, com o nosso salário, com a nossa bolsa, a gente tem dinheiro suficiente para poder pagar um aluguel, morar num apartamento perto da universidade. E a gente pode comer bem, a gente pode visitar os restaurantes, a gente pode ter algum lazer na cidade. Então, eu acho que isso também é algo importante que se deve considerar quando a gente escolhe a nossa universidade. Você consegue falar com, desde do mais renomado professor, você consegue chegar com esse professor e conversar e tirar suas dúvidas, seja se você está cursando uma aula desse professor ou se você trabalha na pesquisa com esse professor, você tem esse contato você consegue ter esse contato muito facilmente. A interação do aluno-professor como uma interação horizontal, não é uma interação vertical, como se fosse uma hierarquia, que o professor ele está acima de tudo e de todos, e os alunos estão simplesmente à mercê do professor. Então é uma interação bem horizontal e nós somos tratados de forma como se fôssemos colegas, né? Discutindo pesquisa, discutindo ciência ou tirando dúvidas sobre as disciplinas. Departamentos aqui são muito bem equipados, tem diversas oportunidades de financiamento por parte das empresas e também por parte do governo. Então, no nosso programa, nós temos acesso a todos os equipamentos de alta tecnologia. Isso, com certeza, é muito importante quando você faz pesquisa, porque como você vai fazer a sua análise, isso não é nunca um problema, porque você tem tudo à sua disposição. O que você percebe é que você tem esse foco, tanto nas disciplinas teóricas, você aprende
com uma alta qualidade, num nível de profundidade bem elevado, conceitos teóricos fundamentais para sua disciplina, mas ao mesmo tempo você tem disciplinas que são muito voltadas para a prática, então se você para sua pesquisa, para o seu mercado de trabalho. Então esse eu acho que também é um diferencial aqui da universidade. Então se você está... No Brasil existem algumas oportunidades que são oferecidas para fazer mestrado ou doutorado no exterior. Então, sempre vale a pena checar se a CAPES ou a CNPq tem bolsas disponíveis. Também Fulbright seria uma opção. E, além disso, existem bolsas que você pode conseguir na própria Universidade do Arizona. Por exemplo, existem bolsas que você seria um assistente de pesquisa ou um assistente de ensino, que seria ajudar o professor com as matérias e também orientar os alunos, né, preparar os alunos para as provas. E essas bolsas são suficientes para cobrir todas as suas despesas, inclusive a tuition, que seria as taxas escolares que a universidade exige. Isso pode parecer bastante assustador quando você entra no site, você vê quais são os documentos que você precisa para aplicar. E são várias coisas, você precisa de carta de recomendação dos seus professores, você precisa de um currículo, você precisa fazer duas provas, o TOEFL e uma prova chamada GRE, que muitas vezes as pessoas no Brasil não conhecem, mas é uma prova de matemática e de inglês, não é nada que nós não somos capazes de fazer. Então é legal se planejar um pouco antes, e aqui o ano começa em agosto, diferente do Brasil, que a gente começa o ano letivo em fevereiro. Então, se você pretende começar em agosto, é legal começar a se preparar um ano antes para ter tempo de estudar para as provas e aplicar. Geralmente, o processo de aplicar para as universidades aqui, eu acho que vai de dezembro até janeiro. Então, até lá você já precisa ter o resultado das provas. Então, eu acho que planejar com antecedência, com certeza, é um segredo para conseguir ter sucesso e ser aceito nas universidades americanas. Se você está pensando em estudar no exterior, eu estou falando agora em termos de Estados Unidos, né? Então, se você está pensando em vir para os Estados Unidos, uma das primeiras coisas a se pensar é o inglês, né? Então, que nem a Camila comentou do exame do inglês. Então, verifique como que está o seu inglês e já corra atrás desses como fazer esses testes, estudar para esses testes, porque isso vai ser uma das primeiras coisas, o que barrou muita gente de vir para o exterior na época, quando Ciência Sem Fronteiras foi lançado. Então, já vê como uma das primeiras coisas, eu quero ir para os Estados Unidos, ou que seja para outros países, né? Cada país vai ter a sua língua. Para os Estados Unidos, já veja o inglês, como que está e como fazer esses exames, já para ter isso em mãos, que é o momento que a universidade pedir, você já tem o certificado. É a mesma coisa com o GRE. E uma coisa que eu acredito que funcionou para mim, e muita gente fez dessa forma, entrar em contato com os potenciais orientadores. Mande um e-mail para eles são totalmente abertos a receber.